Oi, pessoal, tudo bem? Que calor é esse que a gente está enfrentando aqui no Brasil? Pelo amor de Deus! Aqui em São Paulo, então, por conta da falta de vegetação, de haver muita devastação, de ser muito concreto aqui na capital, a sensação é realmente assim horrível, abafada, desconfortável. E nesses dias eu estou tendo dificuldade para usar algumas fragrâncias, mesmo sabendo que na minha coleção 90% das fragrâncias são mais frescas, cítricas, leves, eu tô tendo dificuldade para usar fragrâncias. Então, eu selecionei aqui as fragrâncias mais geladinhas, mais refrescantes que eu tenho na minha coleção, para compartilhar com vocês como dicas de perfumes nesse calor de 40 graus. Eu vou começar com uma dica maravilhosa que eu descobri num vídeo e também nos stories lá do Instagram da Ellen Augusto, a nossa dama da perfumaria. Uma dica que mudou a minha vida, que é colocar na geladeira algumas águas de colônia. As fragrâncias que têm predominância de, assim, menor intensidade de fragrância, né? E que é recomendada para usar de forma abundante, como as águas de colônia, são perfeitas para colocar na geladeira. Então, o que que eu fiz? Primeira dica, a minha querida Lavanda Johnson, eu peguei um frasquinho desses com borrifador, coloco um pouquinho, deixo na geladeira para usar durante a semana. Eu não coloco ele, o frasco inteiro, eu vou dosando. Gente, tá até, ó, com as gotinhas que eu tirei da geladeira. Gente, que sensação maravilhosa! Isso virou um vício. Aí o que que tá acontecendo? Minha geladeira tá perdendo. Daqui a pouco eu vou ter mais perfume na geladeira do que comida, né? Mas eu tô fazendo um revezamento com essa técnica e tem sido muito prazeroso, porque você sai do banho, aí você aplica aquela fragrância geladinha ou para trabalhar, ou para dormir, ou para sair, é muito revigorante. É uma sensação maravilhosa. Ellen, muito obrigada por essa dica que agora virou um pleno vício. Então, primeira fragrância que eu recomendo na geladeira é a Lavanda Baby da Johnson. Acho que ela é perfeita para trazer essa sensação de amenizar o calor, né? Bom, outra fragrância que eu tô gostando bastante é uma fragrância classificada como masculina, mas que, na minha opinião, é bem compartilhável, que é a Arbo Ocean, essa versão azulzinha do Arbo do Boticário. Eu quando comprei, tinha um kit que veio o hidratante, né? A loção hidratante corporal. Gente do céu, essa loção hidratante é uma delícia, ela é bem geladinha. Ele deve ter, eu não sei as notas, eu nem consultei aqui para fazer o vídeo, gente, mas com certeza tem alguma predominância de hortelã, porque quando você aplica a fragrância e o hidratante, né, ou o hidratante isoladamente, que eu já usei também, você sente aquele geladinho no corpo, aquela sensação de que você borrifou algo mentolado, né? Então, adoro. Recomendo para os garotos que me assistem também, né? Muito obrigada aí pela audiência. Uma ótima opção de fragrância para o calor, refrescante, deliciosa. Bom, a próxima que eu também estou usando e colocando na geladeira é a amada 4711, né, gente? Já tem vídeo dela aqui no canal que eu falo da história da água de colônia, né? Eu falo bastante sobre ela. E eu também, ó, arrumei um borrifadorzinho até menor, porque eu tenho muito dó de usar. Apesar dela ser uma fragrância até em conta, mas assim, eu tenho uma estima tão grande, eu não uso assim à vontade, eu escolho um momento especial para usar. E eu também coloco no borrifadorzinho, deixo na geladeira, uso, até levo na bolsa, viu? Muito legal para usar no calor, super refrescante. E aqui, a da Natura, eu acho que daqueles desodorantes sprays perfumados da linha Todo Dia, uma das mais refrescantes é realmente a lima e flor de laranjeira, né, gente?
Essa daqui ainda eu comprei o ano passado, edição especial. Eu não sei se ela agora tá na linha regular, mas é uma fragrância ótima também para deixar na geladeira. Você deixa, vai? Você vai usar hoje à noite ou vai usar amanhã cedo? Deixa ela dormir na geladeira e de manhã você usa. Uma delícia, muito refrescante. Uma fragrância cítrica, mas um cítrico gentil, não muito ácido. Muito legal para usar nesses dias muito quentes. E lógico, né, gente? Todas as opções aqui que eu vou sugerir para vocês são opções que a gente tem que reaplicar, né, no decorrer do dia, né? Você não pode exigir de uma fragrância leve, com pequeno percentual de essência, né, e mais água e álcool, que ela tem a mesma performance do que um eau de toilette, né, gente? Isso é para usar à vontade, para aqueles dias que você não tá preparado para usar uma fragrância mais intensa, né? Então, você pode usar várias vezes ao dia. Aliás, muita gente me pergunta: "Nossa, como você seca rápido as suas fragrâncias, né?" Tem muitos nos acabados, eu sempre menciono algum frasco que eu sequei, porque as fragrâncias que eu mais uso são mais leves, então elas permitem e exigem que você reaplique várias vezes ao dia. Então é óbvio que elas vão acabar mais rápido do que um eau de parfum, um eau de toilette, né? Então é exatamente por isso que eu acabo tão rápido com os meus perfumes. Próxima fragrância que eu também coloco na geladeira: Bergamote Basilique da L'Occitane. Gente, essa fragrância aqui eu tenho usado muito. Eu diria que ela é uma versão refinadíssima de uma Lavanda Bay, porque ela tem bergamota, ela tem óleos essenciais fantásticos. Essa linha aqui da L'Occitane, né, que é das Eau de Cologne, são maravilhosas. Tem de lavanda também. Mas a minha favorita é essa daqui, porque ela é bem cítrica, bem fresca, super compartilhável. Então, garotos, né, que querem dicas aí de perfumes frescos masculinos, eu recomendo vocês provarem, tá, essa fragrância, porque ela é super compartilhável e uma delícia para tomar banho mesmo, sabe? Então, essa daqui também é uma ótima opção de fragrância bem fresquinha. Gente, eu tô gaguejando, acho que eu tô até delirando de tanto calor. Outra fragrância fresquinha também, mas edição limitada. Eu nem sei se ela ainda tá na revista, que é a Águas Boas Energias, que foi aquela série especial da Águas de Natura de final de ano. E adorei, viu, gente? Essa daqui lembra muito aquela coleção banho de chuva, banho de mar, né, que a Natura fez alguns anos atrás. Eu achei ela muito parecida com aquela tendência, sabe, aquática, com um leve cheirinho oceânico, assim, muito gostoso, ótimo. Eu prefiro usar essa à noite. Ela fixa melhor, né? Ela tem uma fixação um pouquinho mais intensa, mas é confortável. Durante o dia eu acho que ela pesa um pouquinho para mim, mas à noite eu gosto de usá-la. É uma combinação perfeita, viu? Outra fragrância masculina que eu tenho usado nesses dias e super refrescante: Kenzo Low Pour Homme. Masculina, viu, gente? Tem a feminina também dessa linha, mas eu particularmente gosto mais da masculina. E tem sido uma bênção para mim. Para ir trabalhar, eu tenho usado muito, tá, essa fragrância. Ela tem um toque delicioso com cheirinho de mar, de natureza. E muito refrescante. Adorei! Sensacional essa fragrância, tenho usado bastante também. Bom, uma que eu comprei recentemente e fiquei apaixonada pelo cheiro, que eu tô agora num momento rosa da minha vida, que eu tô usando hidrolato de rosa, sabonete à base de rosas. O cheiro de rosa fresca ou orvalhada tem me atraído muito. E essa fragrância aqui é super refrescante, que é a Bridge Rose da The Body Shop. E ela tem um cheiro, para quem gosta, né, de Forever and Ever da Dior, do Miss Dior Blooming Bouquet, essas fragrâncias refrescantes, né, de rosa orvalhada, que tá ali
de manhã com aquele cheirinho bem fresco, não é aquela rosa intensa, nada a ver, viu, gente? Essa daqui é uma rosa muito, muito assim fresca, né? Adorei! Que delícia de fragrância! Nossa senhora, e tem o shower gel também, que aí eu geralmente uso a parceria, né? O sabonete e a fragrância. Para quem ama rosas, delícia da The Body Shop, viu? Outra dica maravilhosa é esse body mist da Carolina Herrera, né? Então, o Two and Two é uma fragrância até que muitos consideram como fragrância para o verão, uma fragrância fresca. Para mim, eu prefiro usá-lo no outono, porque para mim ele tem um toque seco que é ideal para você usar nos dias mais úmidos. Então, nos dias mais quentes, apesar de eu gostar da fragrância do Chan Chu, eu prefiro usar esses body mist, tá? Por quê? Gente, ele é geladíssimo, né? Então, ele vem com esse spray assim. Você aplica, ele fica sequinho na sua pele, mas com uma sensação gelada, delicioso. E olha, fixa bem, viu? Na minha pele fixa bem. Então, aquele dia que você não tá com vontade nem de colocar a roupa de tanto calor que está, quando você passa um body mist desse, é uma experiência assim super refrescante, dá até uma animada, viu, gente? Então, olha, recomendação aí de outro geladinho excelente para o verão. Faltam dois. Um eu já falei muitas vezes, e quem quiser assistir o vídeo, acho que estava no favoritos de 2017, que é. Não, não, favoritos de verão de 2018, né? Que eu fiz um vídeo aí de favoritos do verão. Mergulho de cachoeira da L'Occitane ao Brasil. Essa fragrância aqui é deliciosa para usar no verão. É aquela sensação de mergulhar numa cachoeira geladinha, sair, sentir aquela brisa com toda a natureza em volta. Essa é a proposta. E ele deve ter algum elemento como hortelã, alguma coisa que deixa a pele assim. Quando você borrifa, fica geladinha também. Então, mergulho na cachoeira da L'Occitane ao Brasil. Mergulho de cachoeira. E por último, essa eu tenho dó de usar, porque parece que foi descontinuada. Mas já está aqui nos meus favoritos de perfumes cítricos, que eu já fiz vídeo. Tem post no blog, vou deixar o link para vocês aqui embaixo. Todos os itens que tiver post no blog, eu vou colocar o link aqui para vocês. Que é o Versace Versense, né, gente? Um clássico da Versace. Um cítrico adorável. Uma fragrância elegante, refrescante, limpa, com cara de verão. E chique demais, né? Maravilhoso. Acho que é o único. Eau de toilette mesmo? Ah, não. O do Kenzo também é eau de toilette. Mas a maioria que eu apresentei aqui foram. Águas de Colônia e esse daqui é o Eau de Toilette, né? Que são, não é o Eau de Cologne, Eau de Toilette que tem uma concentração um pouquinho maior. Delícia para usar nas noites de verão. Para quem ama cítricos como eu, isso daqui é uma verdadeira homenagem. Bom, gente, estou quase derretendo aqui. Apesar de estar janela aberta, porta aberta, se eu colocasse o ventilador, o som ficaria um pouco prejudicado e meu som eu sei que não é o dos melhores, mas essa foi a minha seleção de fragrâncias geladinhas para gente suportar esse verão que o Brasil está passando. Uma ótima semana a todos. Em breve eu vou estar de férias e eu vou ter condições de me dedicar a mais vídeos. E aí, a gente vai se ver um pouco mais. Quero agradecer a todos os novos inscritos que estão chegando aí no canal e deixando recadinhos muito carinhosos para mim. Muito obrigada. E assim, eu não costumo falar, né, enfim, de lembrar vocês, mas eu tenho um Instagram. Então, quem quiser ficar mais próximo, bater um papo, dar sugestões, porque eu não sou uma influenciadora, gente, eu sou influenciada. Por uma série de pessoas que me assistem e me dão dicas maravilhosas sobre as fragrâncias aí que vocês sabem que eu vou gostar. Muito obrigada a todos, viu? São dicas assim que têm me ajudado muito. Então, se vocês quiserem ter
assim, uma proximidade, eu vou deixar o meu Instagram aqui embaixo, que sempre eu tô colocando lá minhas comprinhas, meu dia a dia, tudo muito simples, tá, gente? E aí vocês estão abertos para entrar em contato comigo também, ok? Uma ótima semana a todos, fiquem com Deus e até a próxima.